see dust. Hey, Eivor. Estou meio preocupado. Posso ver seus produtos? Ah, essa é muito boa. Trabalho bem. Modéstia à parte. Até mais tarde, colega. Cuide-se, camarada. Meus cumprimentos. O que você tem para hoje? Obrigada. Você tem algum contrato para mim? Acabei de ficar Você costuma matar. Quanto antes voltar, melhor. Preciso ir andando agora. Tchau. Adeus por enquanto. Olá, Eivor. Eu gostaria de ver o seu estoque. Sim, eu posso revender. Sempre um prazer negociar com você, Eivor. Você devia comprar. Você devia comprar, falando sério. Sempre tem mais de onde essa veio. Você não vai se arrepender. Só isso mesmo? Preciso ir. Até breve. É sempre um prazer, Eivor.
que você vê, velho. Ragnarok, se formos dignos de tal. Você está vendo, Sunny? Quem dominava essa região? Em frente! Mais bela! So the
mostra. Deixa pra dentro. Você matou ele! Morre! Mostra o que tem adiante. Escolheu a morte? Toma uma pedra pra sua cuca! Diga aos deuses que foi Eivor quem te enviou. Já era.
Me ajudem aqui! Ergue, desprezível! Dá uma mão aqui! Que o senhor da batalha! Vamos derrubar os inimigos! Deus me ama! Ei, vem aqui! Vem, saco de sangue!
Sunin. Não dá pra ir. Vamos liberar Vela! Toca uma canção. Arrasta de fogo! Liberar Vela! Sim! Deu em você. Aqui deve ser Nottingham. Saxões e daneses vivem em paz. Não esperava menos de uma terra sob domínio do Jarl Heimin.
Gott wird das Summe deiner Montagne fangen und der Witter treffen. Frau Ella F. Mit golden weather im Motor wird uns der Tungulen zu werken. Zwei Quämer eistone und dimmen Throes mir um Celestitan. Sintol ist oft tot. Você está bem longe da Noruega, marca de lobo. Billy vai ficar feliz de saber. Todos viemos para bem longe. Trigby falou a verdade. Você veio à Inglaterra. Vim. E eu pretendo ficar. Nottingham. Vai ser bom ver o filho de novo. Sirvam o hidromel. Eivor veio para Nottingham. Skål! That brought the Ushaltos from there. Temos trago pela frente! Veja se os mantimentos estão guardados. Vamos arpar a qualquer momento. Será que confio nos meus olhos? É realmente quem vejo? Trigby, seu cachorro velho, como vai? Eivor, antigos amigos são um bom presságio. Olha só isso. Podem até achar que seu mato de queixo é uma cerca viva. Mas uma saudável barba de Al, não é? Mas e o Vili? Fiquei feliz de receber a mensagem dele. Assumo o lugar de Vili hoje. Ele e o pai foram para Ugeltorpe para impedir uma invasão de Pictos. Nosso cerco foi extenso. E ao Hemming quer terminar o serviço. Eu teria trazido guerreiros comigo se soubesse que Vili estava em guerra. Apesar desses gritos de guerra, é bom saber que o pai do Vili está mais fraco do que da última vez que o viu. Como isso é possível? E ao Hemming é um boi. Ele é, sim. Ele vai ficar tão feliz ao ver você quanto Skål com a lua nos dentes. Venha, o caminho mais rápido é pelo rio, mas essas águas são hostis aos nórdicos. Você traz boa sorte consigo. Podemos guiar os corcéis do mar rio abaixo. Estou pronto para qualquer perigo. Prepare o seu comboio e vamos partir. Nosso Yao já esperou bastante. Seguimos marca de lobo ao acampamento. Eivor, marca de lobo do clã do corvo. Logo você terá mais nomes do que o próprio pai de todos. Eu viajei muito, derramando o orvalho do massacre. A reputação é o preço da vitória. Haha! De fato! Já from me the partner! Preparem as feras marinhas. Eivor, marca de lobo, veio nos escoltar rio acima. Lembro de quando Vili e eu éramos crianças. Você desfiou muitos novelos épicos ao calor da lareira para nós. Mas não lembro de você ter nos contado como acabou servindo ao Yao Remy. Vale contar essa história? Vale, mas é triste. Acho que eu tinha a sua idade. Skadi havia nos enviado um inverno rigoroso.
Pictos das margens! Protejam o comboio! Temos! Vamos dar a volta! O comboio está exposto! Escudos! Skjaldam! Mais velas! Tiglum! Pictos da encosta! Escoltem o comboio! O comboio permanece, marca de lobo. Ela pra dentro, líder! O comboio ileso. O Jarl Hemming vai ficar satisfeito. Skjaldam! Líder! Se controla! Vamos atracar! Seja meus olhos, Sunin. Tenho ordens para ir, Stoneburg, mas nosso acampamento é logo adiante, então vá sem mim. E ao Hemming e Vili ficarão contentes de ver você. Eivor, salve! Os pictos se acovardaram. Reúna os homens. Você. Salve, amigo. Pelo beijo de Freya, você veio. Saudações. Seu filho me chamou, Jarl Hemming. Uma das mais felizes mensagens que recebi na Inglaterra. Queria poder dar boas notícias para somar a essa felicidade, mas estamos no olho da tempestade. Ainda assim, meu coração canta alto ao te ver. Você parece bem, Eivor. Forte, saudável. Meu coração está cantando também. É bom rever você. Você tem um coração poeta, pelo que soube. Que amálgama de espíritos.
Movimentação nas muralhas! Temos que dar um fim logo nisso, antes de virar o tempo. O meu clã inteiro estaria aqui se você tivesse chamado. Não precisa. São só moscas para esvagarmos. Agora mesmo, Trigvi se dirige a Stoneburg. Caso algum picto escape, tudo terá acabado até esta hora amanhã. Vocês me conhecem como seu Yao faz uma era. E eu conheço e amo todos vocês desde que eram bebês. Um fardo leve para se carregar. Tomara que você lute melhor do que envelhece, velho amigo. Faltaram as palavras sujas, Vili. Esqueceu da sua cerveja? Hoje, vocês não lutam por mim. Nem um pelo outro. Hoje, vocês lutam pelos seus filhos. Lutem para que eles possam crescer. Para que sejam bons e justos como vocês. Por eles, hoje, Ukertorp será nossa. Trigve e Eivor trouxeram flechas e óleo para levarmos a luz do fogo aos Pictos. Para alimentar as armadilhas deles. O primeiro que der o sinal no topo da torre, empunhando a arma do caudilho deles, bebe meu hidromel pelo resto do mês. Pelas barbas de Thor, é bom revê-lo, Vili. É o mesmo? Ou você veio tirar a glória das minhas mãos calejadas? Você pode ficar com a glória, Vili. Estou aqui para ajudar você e o seu pai. Ah, quanta humildade. Cadê o Eivor que eu conhecia? Pelos velhos tempos, então. E pelos novos também. Lutem, filhos de Hemin. A vitória é hoje. E a celebração, amanhã!